Agora é o final final, não é? Conseguimos, Ori, o salgueiro espiritual. E agora? A luz será restaurada na Terra, o dano será revertido. Não é tão fácil assim, né? Não vai ter nenhuma merda rolando antes, não? Cadê o grito? O grito não foi embora pra sempre. Ou foi? Ai, tô até gravando doendo, velho. Tô tentando ficar sentado. Sentar igual o Eric do Death Note, com os pezinhos. Ori! Pra um sprint aqui que eu nunca tenho imagem boa do Ori pra usar como thumbnail. Só olha essa trilha sonora, velho. Meu amigo! Que delícia! Calma, são loja, Portuga. Bateu um preço. Abrace a luz. Eu vou virar a luz? Eu vou ser a luz agora? Vou virar Super Saiyajin, que a luz é dourada. Sabia muito que... Me! É batalha agora, porra? Meu Deus do céu. Tá, pera aí. De armas, armamentos, martelo. Não tô mandando essa puta. Ela tem laser, cuzão. Tá, a flecha é inútil, não. A flecha não pega nela. Ela fez um prrr. Igual um papagaio. E se eu usar isso daqui? Como é que se disso, véi?
Embote é foda, velho. Ai, caralho, não entendi essa parte. Ah, não. Ok, tá derrubando todo o salgueiro essa piranha. Ai, vagabunda. Meu Deus, filha de uma puta, ela me deu um... Sai, olha. Tá. Eu achei que ele dava pra subir no negócio que tava ali no canto. Que música maravilhosa. Não precisa de algum poder de ir longe, não? Eu não tenho... Esse gasta muita mana nesse bagulho, velho. Ah, porra, viado. Muita música do Rei Leão, velho. Pera aí. Ah, mais debaixo, quanto mais, velho. Foda-se. E todos os tiros, F. Ela cai.
preciso de mana, bicho. Pega nela. Fuck. Eu faleci! Ah, velho. Oi. Chegou um lanchinho aqui. Agora tô com. Agora não sei se eu jogo ou se eu como. Com fominha. Poder da desgraça. Peraí, isso. Será que a pena rebate tudo de uma vez? Seria God, hein? Fecha. Rebate porra nenhuma, vai se fuder. Cheiro de fome, velho. Eu quero comer muito agora, rapaziada. Você manda da hora, velho. Preciso de mana. I need mana. Pera aí. Fica embaixo aqui, sua vagabunda. Ela não fica embaixo, velho. Aí, porra, isso tem que fazer mais vezes. Só que ela não cansa, ela fica. Ela não para de dar golpe, tá ligado? Buceta, não vi. E agora?
Ah, mano, eu vou morrer de novo nessa porra, vai no finalzinho. Cura, pelo amor de Deus. Tá de sacanagem. Tá, pelo menos não voltou tudo desde o começo, ok. Mano, como que acontece isso? É meteoro, é coruja caindo, é o chão caindo, é eu caindo. Mano! Como que eu faço? Tem que matar ela antes disso acontecer de eu morrer? Não tô compreendendo como. É, eu tenho uma ideia, Mano, tá muito difícil aqui, véi. Tipo, tem uma aura que mostra de onde que ela vem. Só que é uma aura preta que mostra de onde que ela vem. Eu não... E o fundo é preto. Tá. Sua puta do caralho! Sobe! Buceta! Buceta! Eu não consigo ver de onde que ela vem, véi. Morri. Agora que eu tô sem... Agora vou ter que usar isso aqui, ó. Algum poder aqui. Não, isso aqui é inútil. Eu não consigo ver de onde que ela vem, o meu monitor é muito escuro. Pera aí, ah não, pera aí, eu vou dar um jeito nisso aqui, velho. Não dá pra ver, não dá pra ver, é muito escuro, muito escuro. Continuar. Isso
preciso de algum poder que vai ser útil nessa porra. Sentinela mesmo. De onde que ela vai vir? Não sei. Ali, de onde vai. Da onde? Da onde? Da onde? Ah, daqui! Cadê o? Cadê o? Cadê o? Morre, sua puta do caralho! Da onde que ela vai vir? Não sei. Eu me mergulhei na porra do fundo do mundo! Tava quase! Era um golpe! Tá, me curei. Eu vou usar essa merda aqui. Eu só na marreta mesmo, e foda-se. Que ódio, sabe, dessa galinha torta do caralho. De primeira. Meu Deus do céu, cara. Filha da puta. A espada foi a melhor coisa. O Ori vai perdoar ela, o Ori é bonzinho. Ou ela não quer ser perdoada? Meti o cacete nela, tá fraquinha agora. Ai, vamos rir com os papais dela, que ela nem conheceu. Que dó, cara. Esse filho da puta que me arrebentou no soco. Ele vai morrer? Nossa, essa música, velho.
Tô vivinho. Tô cansado. Vai, Ori. Coloque, ai, F, coloque, mano. Olha a música, cara. Ele vai sobrevivendo, vai a corujinha? Não tem como ela morrer, velho. Eu trouxe a luz de volta à vida da terra. Olha lá, pega ela. A música. Olha que coisa linda. Zadin? Oh, shit! Olha o tamanho da minha luz, filho! Super Saiyajin mesmo! Eita porra, possuída! A asinha dela cresceu! A asinha cresceu! Pera aí, eu fui de base? Não. Eu não fui de base. Cadê eu? Eu virei grama? Não. Que isso? Eu vou virar uma árvore? Não gostei. Não quero ser uma árvore. Essa voz sou eu, essa voz grossa, eu abracei a luz? Ah, porra! Eu virei uma árvore! Não, cara, não! Quando a voz dele grossona é o Ori, cara! A coruja ficando grande. As corujas tá grandona já, fi, mais do que minha mãe. Eu contei uma piada? A árvore fala piada? Mano, isso aí já passou muitos anos, velho. Uma árvore demora pra cacete pra... Mano, virou uma árvore. Tá, vamos ver se eu vou renascer vários bichinhos de mim. Ela morreu? Não, né? Ela só foi embora. Tipo, foi dar um cagão, foi dormir. Não morreu não, né? O rostinho dela.
Ó, uma luz branca. Eu virei uma árvore, velho. Ah, eu tô jogando Will of the Wisps, né? Eu coloquei errado na live. Eu virei uma árvore! Nossa, mas essa música, velho. Nossa senhora, que jogo bom. Nossa! Nossa, esse jogo é... Mano, jogo é muito bom, velho. Entendi que o bagulho de virar árvore é aquele bagulho de ser o receptáculo da luz, os caralho. Mas virar uma árvore, velho. Cala a boca, Google. Olha essa música, cara. Muito bom. Pular cena? Mano, muito bom. E agora eu não consigo jogar quando eu quiser. Porque eu virei uma árvore? Porque, ó, eu fiz 50% do jogo. Ah, mas eu zerei o jogo. Se eu quisesse fazer o resto, eu volto aqui. E é isso, né? Mano, jogão, jogão. Obrigado quem acompanhou aí, de novo, novamente. Quem acompanhou pelo YouTube, quem acompanhou pela live. É nóis.